Meus amigos do Boc News, um grande abraço, falando aqui mais uma vez do Santos Futebol Clube no nosso canal do YouTube. E antes do Esporte em Destaque desta sexta-feira, quando a gente vai abordar mais o jogo contra o Táchira e também a preparação para a partida contra o Flamengo, que aliás, informação desta quinta-feira, com ingressos esgotados, portanto, Vila Belmiro lotada para o jogo deste sábado, 19h. Santos foi à Venezuela enfrentar o Táchira, jogou muito mal, né? Um time cheio de reservas, com jogadores que há muito tempo sequer entravam em campo, como o Luiz Felipe na zaga, que não fez um mau jogo, como o Baleiro na lateral direita, que tomou um cartão amarelo e teve que ser substituído, com o Sanches, que entrou depois de quase 3 meses, né? Pouco mais de 3 meses, na verdade, e que ajudou dando o passe para o Angulo fazer o gol do empate, enfim, o William Maranhão, que fazia tempo que não entrava na equipe. Mas o que incomoda o torcedor é o fato de que o Bustos tinha à disposição dele para começar a partida algumas opções um pouco melhores, mesmo tendo levado um time bastante alternativo. E depois, quando o Santos já perdia por 1-0, um gol contra de cabeça marcado pelo Zanocello, a oportunidade de colocar em campo jogadores que se aproximassem mais e tecnicamente pudessem fazer alguma coisa, como o Juan, que criou a jogada do terceiro, do gol de empate, perdão, né? Ele que brigou ali na ponta, entregou para o Sanches, que deu o passe para o Angulo, mas estranhamente o técnico do Santos prefere tirar o Ângelo e não tirar o Angulo, né? Tirar o Zanocello e deixar o Júlio mais tempo em campo. Não gostei do que vi, aliás, eu acho que quase ninguém gostou do que viu, só os mais fanáticos e que não entendem, que tem problemas cognitivos, mentais, né, para tentar exprimir alguma coisa de positivo do jogo de ontem. Foi horroroso, né? Eu não estou cobrando aqui uma atuação de gala desse time do Santos, que eu repito, era um time bastante modificado, mas contra um adversário muito ruim, que era o Deportivo Táchira. Espero que semana que vem, no jogo de volta, uma equipe mais equilibrada esteja em campo para que o santista não passe susto nem nervoso pela Copa Sul-Americana, tá certo? É isso, eu vou ficando por aqui, um grande abraço a todos e até a próxima. Tchau, pessoal.